do Turismo Mercado. E hoje vamos conversar com Antônio Azevedo, o presidente da BAV Nacional, que vai falar das novidades para 2012 e tudo que está acontecendo nesse mercado sensacional, que é o mercado do turismo, né, Antônio? É verdade, o mercado está em agito muito grande. Você sabe que grandes grupos estão se movimentando, alguns se unindo, grandes empresários, e isso representa efetivamente um novo degrau no turismo brasileiro, tá? Onde a gente vai concorrer de igual com os grandes grupos internacionais. Então, só esse aspecto por si só já é uma mudança substantiva e importante. Mas, enfim, além disso, nós também estamos atentos às atividades da nossa entidade, né? Especialmente o nosso evento, que é o maior evento de turismo do Brasil, e também estamos estudando também algumas novidades. Eu gostaria de saber também sobre os preparativos para o agente de viagem com relação a 2014, 2016, grandes eventos que vão acontecer, se está havendo um treinamento diferenciado, fora o que a BAV já faz, não é? Veja, nós tivemos algumas atividades já dentro do projeto Pro Agência e dentro do projeto Benchmarking. O projeto Benchmarking a nível de estudo do que é que foi feito lá fora, e o projeto Pro Agência já com algumas capacitações visando preparar o agente de viagem para os grandes eventos. Ainda não entramos mais fortemente porque a nossa expectativa é de, na verdade, o agente de viagem vai ter um papel coadjuvante, tá? A maioria dos agentes de viagem. E esse papel nós entendemos que seria quase que um cônsul, né, dentro de cada cidade, para receber os turistas estrangeiros e poder orientar nos mais diversas atividades. Com a gente de viagem, a gente sabe trabalhar com o turismo e sabe, conhece os destinos, né? Então a gente pretende divulgar, digamos, esse papel do agente de viagem para que o turista, quando está numa cidade, não se sinta perdido, que ele vá numa agência de viagem e poderá ser orientado sobre o que poderá fazer naquela cidade ou nos destinos próximos. Em 88, o Modesto Mastro Rosa me convidou para fazer o Prêmio Criatividade para incentivar os estandes da BAV a serem mais criativos. E naquela época a gente tinha uma dificuldade, porque só quem ganhava prêmio era Varg, Vasco, Transbrasil. Daí que a gente fez criatividade, tinha que ser não o maior nem o melhor, mas o mais criativo, que a gente já vem desde 88 fazendo esse prêmio e distribuindo na BAV. Mas eu queria saber, o Rio de Janeiro é um portão de entrada, a gente sabe, há muitos anos os grandes eventos eram destinados para o Rio em função disso. Mas o Rio hoje está lotado, está completo. Não tem como. Eu queria saber se realmente há uma chance efetiva de a BAV partir para outros estados com o Congresso ou com as Feiras das Américas, que é feito hoje paralelamente. Perfeito, Paulo. Veja, nós não podemos tomar nenhuma decisão que não seja embasada em um estudo mais aprofundado. E nós tivemos o cuidado, já no evento deste ano, no Rio de Janeiro, de fazer uma grande pesquisa, tá, tanto com o expositor como com o público. Essa pesquisa depois foi aprofundada com entrevistas pessoais junto aos mercados mais importantes, né, no sentido de a gente saber realmente o que é que as pessoas esperam do evento da BAV. E em função dessas opiniões, dessas que a gente levantou e desses estudos, a gente vai tomar decisões, tá, que a gente pretende que sejam as mais corretas e que sejam as mais importantes para o próprio evento, né? E dentro dos estudos a realidade é a seguinte: só existem hoje dois destinos no Brasil que podem acolher o evento da BAV, pela sua dimensão. Você sabe que é o maior evento de turismo do Brasil, e esses destinos são São Paulo ou Rio, tá? Então nós temos estudado bastante aqui a questão de São Paulo, estamos com muitas informações coletadas, etc. E, por coincidência, amanhã nós temos uma reunião importante da diretoria para praticamente tomar uma decisão sobre isso. Eu acredito que existem chances para que São Paulo possa sediar, pelo menos durante algum tempo. E, paralelamente a tudo isso, a gente está estudando uma volta às origens também, que seria separar o Congresso da feira, mas isso não seria imediato, também está tudo em estudo ainda. Mas seria separar o Congresso da feira e o Congresso voltar a ser itinerante como era, que você acompanhou quantos Exatamente, anos, né? Tá, e que valorizava o destino. Tá, então seria o Congresso com uma valorização daquele destino. Novamente o destino teria uma candidatura, como era anteriormente, como era feito anteriormente. Então a gente faria uma divisão, uma grande feira num semestre, né? E o Congresso, até para discutir os assuntos da classe, que hoje nós temos muitas
temos muitas capacitações dentro do Congresso, mas não temos discussão dos problemas da classe. Então a gente voltaria a discutir os problemas da classe, né, e mostraria destinos pelo Brasil afora. Como é feito o POA hoje? O formato do POA é muito interessante. Todo ano eles mudam, vão para uma cidade diferente. Tem uma... Lógico, tem cidades que são mais atraentes, como Orlando, Los Angeles, Nova York. Esses são prestigiados durante 10 anos, 3, 4 vezes. É os destinos que comportam o evento também. Mas é um evento de 6 a 10 mil pessoas. É um evento forte. Um evento forte também. Mas enfim, realmente a gente está nessa direção que a gente está desenvolvendo os estudos, e a gente entende que, chegando a uma conclusão final, que vai dar bom resultado. Pelo menos com quem nós temos conversado para trocar ideias, tem achado que realmente é esse o caminho. Bom, mas podemos esperar um grande congresso agora para 2012? Sem dúvida, tá? O 2012 é no Rio de Janeiro, mas nós pretendemos fazer que o congresso de 2012 seja um sucesso total, tá? A gente vai estar fazendo um esforço muito grande, estamos mudando uma série de coisas no congresso e na feira, né? Tá? Quer dizer, colocando novas formas de interagir entre o expositor e o visitante, né? Para que hajam bons negócios, que esse tem que ser o grande objetivo da nossa feira. Com certeza, Antônio. Parabéns e sucesso à sua gestão à frente da ABAB Nacional. E a gente vai nos encontrar, com certeza, em breve na ABAB. Com certeza, sempre com o Brasil Travel News, que tem uma longa tradição de estar sempre junto de nós, né? Muito obrigado, Antônio. Um grande abraço.